Aí, rapaziada, os pescadores aí, ó. O narrador aqui, ó, como é que chama? O narrador, né? Aí, ajeitando o anzol dele aí, ó. O Davi tá por cá também. Diz que vai pegar tudo aí que tem lá dentro desse rio aí, ó. Ó, com que eles vão pescar hoje, ó. Um pé de galinha. Você só vê aqui, né? Não é não, Zé? E eu acho que aí, ó, esses são aí também tá por cá. Tá por cá. Nada ainda. Dá umas puxadinhas já. Ó. Ó. Rapaziadinha. Aí, eu tô de piabinha. Segura aí, Zé. Segura aí, Zé. Pra filmar melhor. Aí, rapaziada, tô de piaba, ó. Pegando na garrafa. Não é não, Zé? Tá ligado, né? Como é no aqui? Chama. Cadê assim? Vai subindo no aqui pescando.